Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Jesus, Maria e José. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Vida! Vida. Saúde. Saúde. Caminhos abertos. Caminhos abertos. Vida. Vida. Saúde. Saúde. Caminhos abertos. Caminhos abertos. Saúde no corpo. Saúde no corpo. Paz no espírito. Paz no espírito. Amor no coração. Amor no coração. É isto que nós desejamos. É isso que nós desejamos. Para nós. Para nós. E para todos os nossos irmãos. E para todos os nossos irmãos. Minha Santa Maria, celeste agonia, Maria, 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 força da minha luz.
Divino Pai Eterno. Viva! Da Floresta. Viva! Cristo Redentor. Viva! Patriarca São José. Viva! Os seres divinos. Viva! Nosso Mestre Império. Viva! Toda a Irmandade. Viva! O Santo Cruzeiro. Viva! O Culinário. Viva! O Visitante. Viva! Nossa Criança. Viva! Nosso Festival. Viva! Viva Nossa Mãe Baixinha. Viva! Acabou que vem lavar. Viva! Banda. Viva! Viva Pai! Viva! Saúde, felicidade, caminho da terra para seguir.
convidado! Viva! Os aniversariantes! Viva! Pro nosso festival! Viva! Todos nós! Viva! Todos da montanha! Viva! Todas as igrejas! Viva! Que Deus nos abençoe, nos fortaleça, nos ilumine. Vem, Deus. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Vamos nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos e defendei-nos, Senhor, de todo o mal, amém, de Jesus, Maria e José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte, amém, Jesus, Maria e José. Deus te salve, Maria. Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, e a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e vossos olhos misericordiosos a nós volveis, e depois deste desterro mostrai-lhe Jesus. Bendita é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai a Deus por nós, Santíssima Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor nosso. Amém, Jesus, Maria e José. Em nome de Deus Pai, da Virgem Soberana Mãe, do nosso Senhor Jesus Cristo, do Patriarca São José, de todos os seres divinos da Corte Celestial, com a ordem do nosso chefe império, Jura Midan, damos por encerrado o nosso trabalho de hoje. Meus irmãos e minhas irmãs, louvado seja Deus nas alturas. Pai, sempre seja.